Fala pessoal, sou o Sheik vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini e no mini dólar. Se você não está inscrito no canal, inscreva-se no canal e acompanhe todos os dias o nosso... os nossos vídeos aí de estudo. Tá? A gente faz a noção das probabilidades aí que vai ter para o mercado e passa a noção aí do que foi, como foi o dia e, e, as... e aí para frente, o que, que a gente tem sempre. Pega o material gratuito na descrição do vídeo, entre aí no grupo do Telegram. É, para você responder lá um, um concorrer a um kit né tem um negocinho lá você vai ver lá no, no topo do grupo entra aí o link está na descrição você concorre a um kit shake trades caneca caneca garrafinha é, agenda camiseta e tudo mais então se você quiser concorrer entra aí você vai ganhar alguma coisa lá tá e o pessoal pediu para avisar Galera do Forex, para acompanhar o Forex é, é só entrar no Seja Membros Estratégia Day Trade do, do YouTube. Você vai acompanhar o Forex aí. É, nossos. Eu vou passando ali para vocês o, os movimentos, os, as cal mesmo de, do, do mercado, né? É só entrar aí no Seja Membros Estratégia Day Trade. Tá? Para entrar no EAD é www .com shaketraderpro .com você shaketraderpro.com.br. É, acompanha o EAD com a gente todos os dias e vamos ver como que foi o mercado hoje para gente ter uma noção aqui desse mercado hoje mas não esqueça entre no grupo Telegram tá link na descrição inscreva-se no canal para assistir os vídeos que estão disponíveis nas playlists que eu deixo para vocês tá tem umas playlists aí no, no canal ou vai direto no YouTube ali tem as playlists só clicar nas playlists ali você consegue assistir tudo aí tudo que é de material interessante para para vocês aprimorarem no trade, tá? Aqui é o seguinte, pessoal. É, hoje a gente teve uma, uma abertura aqui nesse candle aqui, ó, nesse candle aqui, ó, aqui, ó. Esse candle verdão aqui, ó. Ele abriu aqui esse mercado, tá? Ele abriu aqui, deu uma venda pra gente aqui, tá? Ele deu uma venda pra gente aqui, tá? Uma vendinha curta. Bota no bolso tá. E ele deu uma, ele deu a compra, né? Ele abriu aqui, ó. Ele abriu aqui, deu uma compra. Ele deu essa venda e voltou. Tá, pessoal, tem que ser bem rápido, tá? Ele deu essa venda e voltou. Então é bem rápido. Ele testou, voltou. É bem rápido isso aqui. E depois ele deu outra vendinha. Ele não rompeu o topo e deu outra vendinha até aqui. Parcial. Se ele romper esse fundo, a gente vinha com ele. Não veio. Aí o que a gente fez a partir desse candle aqui se quem tivesse comprado errado alguém que pode ser que compre errado a gente só estava na compra a partir desse ponto que era só compra a partir desse ponto que era só compra hoje tá aí quem tivesse errado tinha que um stopinho aqui senão era só comprar aqui nesse ponto stop muito barato aqui a gente tinha um parcial nesse ponto primeiro alvo aqui tentando buscar esse ponto aqui aqui a gente zerou inclusive essa operação foi toda gravada no YouTube tá eu mostrei aí, ó, essa operação aqui até esse ponto aqui ó até o nosso primeiro alvo aqui é a zona de proteção tá aqui é a zona de proteção onde ele trabalha e esse é o trade maravilhoso eu até mostrei aqui ó, a compra compra daqui até isso aqui tá tudo lá no YouTube onde a gente fez aqui 6.800 reais nesse trade aqui ó tá tá gravado não conta muita história não pessoal a gente mostra aqui e mostra às vezes na prática aí para vocês, grava alguma coisinha para vocês verem é, como que funciona a parada na prática. Aqui a galera toda do EAD. A galera toda do EAD fez grana aqui. Tá? Fez grana aqui. Fez grana tudo nessa compra aqui. Inclusive seguramos até o, o máximo que deu ali. Quando ele tocou esse ponto aqui, ó, venda. Tá? Quem não vendeu aqui, vendeu nesse ponto e a gente desceu com o preço. Parcial nesse ponto com alvo nesse ponto aqui. Podendo vir até buscar este ponto, mas o mercado ficou na coluna do meio, tá? Bateu o primeiro alvo, segurou é, no meio aqui e voltou, né? Aí você tem que estopar quando ele volta aqui, né? Quem entrou vendido lá em cima, tá? Quem vendeu de novo aqui tem que estopar se ele voltar ou aqui é o seguinte, quem vendeu aqui, né, fez um parcial, se não fez parcial, estopa Entra de novo e vem com o preço Para buscar esse ponto Não deu, voltou Stop a operação no meio Aí ele ficou no zigue-zague aqui O dia inteiro, fraco E o que, que a gente tem amanhã Para esse preço? Para esse preço amanhã A gente vai pensar a seguinte situação é, Ele pode é, Abrir Testando esse ponto aqui Rompendo esse, esse ponto Se ele passar aqui A gente vai buscar ele neste ponto aqui em cima, tá? Podemos fazer isso aqui, se ele abrir rompendo aqui e embora. Ele pode testar esse ponto aqui, voltar, voltar, não conseguir passar mais e vir trabalhar aqui, ó. E vir trabalhar aqui nessa região, tá? Ele trabalha nesse fundo aqui, E fica trabalhando nesse fundinho aqui, tá? Algo nesse sentido, Se ele continuar aqui a gente vai com ele, tá, pessoal? Se ele continuar aqui, a gente vai com ele. Se ele romper e Perder aqui a gente vai com ele Se não É um preço trabalhando nesse ponto Entre esse ponto aqui Esse fundo aqui tá? Então a gente tem um Preço trabalhando aqui entre esse ponto Esse fundo e novamente tá? Esse fundo aqui Essa região aqui Esse ponto aqui, tá se ele ficar consolidado tá Aqui é se ele já é, abrir tendência e Aqui também se ele ter, Continuar pelo menos Uma micro tendência aqui Está dentro da consolidação, tá? E aí a gente vai com ele para buscar esses pontos aqui. Somente isso, tá? Rompeu, a gente continua, tá? Se ele chegar a romper aqui, a gente continua, mas aqui geralmente vai segurar bastante. Rompeu, a gente continua, tá? Rompeu esse fundo aqui, a gente continua a tendência de baixo, que ele está aí, tá? Então, é bem provável que ele faça esse movimento aqui, ó. É bem provável que ele faça esse movimento aqui amanhã. Aí tá, fica consolidado aí por aí mais ou menos. Tá, vamos atentar a isso. Tá? Vamos tentar isso se ele não testar primeiro para cima aqui. Tá bom? Vamos dar uma olhada no, no dólar. Dólar hoje maravilhoso. Né pessoal, dólar maravilhoso. Deu tudo que a gente queria mais um pouco. Tá? Vendinha aqui ó, desde o começo. Uma venda desde o começo aqui. E a gente ficou segurando. A gente estava comprado no índice, na sala. E no EAD, quem não tá no EAD, novamente, né, www.shaketradesoficial.com.br, shaketradepro.com.br, só entrar lá. Tá, então a gente estava lá comprado num trade maravilhoso de, de rompimento aí no, no índice, e segurando o dólar, segurando o dólar nessa venda inteira, até bater esse primeiro, esse primeiro ponto aqui, ó, o 5, não, aqui ó, esse primeiro ponto, 5.1 06, segundo ponto é 5096, que é esse aqui. Ó. 5091, que é esse aqui, ó. Então, esse era o primeiro alvo dessa queda. Bateu lá e esse era o nosso segundo alvo. Aí depois ele lateralizou exatamente em cima do eixo. Né? Ele ficou lateral em cima do eixo e não foi para lugar nenhum. Então muita gente conseguiu ganhar muito dinheiro aqui na sala aqui. Nesse ponto, então, a nossa sala VIP, nosso EAD, todo dia junto e até meio-dia. Onde a galera vai ganhando grana, vai fazendo aqui a, a proposta ali no EAD. Algumas operações que a gente faz é fazer praticamente o dinheiro do EAD todos os dias. Tá? O dinheiro do EAD é, a gente faz todos os dias aí na, na continha, na, na micro. E aí na outra conta, a gente tem uma outra conta pequena também, que hoje foi 10 mil reais. Comenta lá no Instagram. A última foto lá, que é o. Que eu inteirei os 10 mil reais. Comenta lá como é que foi o dia, comenta lá que como que você está indo nos trades e, e comenta lá se você quiser ganhar o kit, comenta lá e vai lá no, no grupo do Telegram e responde lá, o questionário que tem lá, um, uma, você responde rápido lá e concorre, e vai concorrer a uma, um plus também, que eu não, não falei nada, mas amanhã eu aviso vocês tá? aviso o pessoal do membro também tá, que a gente vai, vai concorrendo junto aí vocês vão concorrer junto com o pessoal sempre O membro sempre tá na, na fita junto com todo mundo Tá, pessoal? E aí, o que, que a gente tem para amanhã? O mercado acumulou aqui O mercado fez essa acumulação aqui, certo? Amanhã a gente tem o seguinte O preço buscando este ponto aqui Buscando este ponto aqui Vindo buscar esse ponto tá? Ele pode fazer isso aqui Pode fazer algo nesse sentido Tá? Bancadinha nesse sentido, ele pode já buscar aqui, ó, trabalhar e já cair nesse ponto, voltar aqui, ficar trabalhando aqui ou trabalhando no meio aqui, tá? para buscar essa região aqui, pode buscar direto também aqui, aí tá? voltar no pullback lá no 42 ou além, tá? Então a gente tem esse movimento ou a continuidade do movimento, rompimento e continuidade aí que a gente vai com ele aqui, tá bom? Básico isso aí. Vamos ficar atento a isso aí. Ele pode continuar esse movimento fraco. Tá? Pode continuar esse movimento fraco. Ele precisa romper aqui daí, né? Ou ele dá mais uma segurada aqui nessa região aqui. Tá? Dá uma segurada nessa região e volta a vir buscar esses pontos ou até mais. Ok, pessoal. É isso aí, espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado hoje lá no EAD também. Muito top. Galera, muito top. Estão de parabéns. Gravei aí no Rotina, nessa operação, os ganhos das, da galera ao vivo. Ali não tem historinha, né, pessoal? Ali é ao vivo, mostra ao vivo, o cara ganhando tal. Ele vai lá, ele fala mesmo. É 5 mil, 7 mil, 4.350, 400 reais, 80, 200, 450, é, 6 mil, tem de tudo. Tem de tudo. Tá ali, tá, tô ganhando, tá lá. Assista o último vídeo aí do, do rotina aí, a operação aí. Acho que eles erraram um pouco os valores lá no começo, que colocaram o valor total em 25 minutos, né? Mas fazer o que? O pessoal do, do marketing aí, mas é, é assim mesmo, né? Fazer o quê, né é, Foi 7, 6, 7, quase 7 mil reais em 25 minutos, tá bom, pessoal? O vídeo aí tá 9 mil e pouco aí e tal, mas é isso aí, faz parte. Galera, obrigado por assistir. Pega esses insights aí. Pegue esse, essa noção de movimentação. Tamo junto. Um abraço. Obrigado por tudo sempre. O que a gente é, puder ajudar, a gente tá sempre ajudando aí. Deixa aí nos comentários. Comenta lá no Instagram na última foto. E entra lá no Telegram e responde lá junto com a gente. Vamos melhorar. Vamos subir sempre. Tamo junto. Abraço e até a próxima, pessoal. Valeu!